Ô, filhinho, Together, o título te chamou a atenção. Eu tô ligado, nunca teve algo assim antes no canal. Comparativo de mileta, cinco modelos atualizado. Vixe Maria, é só aqui, filho. E ó, eu tive a oportunidade de andar num autódromo ainda irado, que foi o circuito pan-americano. Mas antes eu preciso falar uma coisa pra você. Vê aí se você tá inscrito. O que aconteceu de uma galera já me mandar, inclusive no direct, ô, me desinscrever sem querer ter feito isso. Tipo, o YouTube fez isso pra você. Então, verifica a sua inscrição aí. Maravilha. Dá o like agora. Isso, compartilhamento. O comentário você deixa pro final do vídeo. Assiste, né? Você, tá ligado? Tem um cara que já dá o comentário antes de assistir. Também pode fazer se quiser. Isso, faz se você tem vontade. Só fica inscrito, por favor. É importante. Outro ponto, você tava fazendo isso e acabou de travar a máquina. Eu já sei, aconteceu comigo. HFW Informática. O site está aqui embaixo, na descrição, no vídeo aqui também. E-mail, entre em contato. Para de mandar para quem você não conhece as coisas. Vem com os felinhos aqui. Juntos, togedinha, mais fortes. Eu não vou falar de ficha técnica aqui, vou colocar alguns detalhes nas voltas de cada moto, que eu acho mais importante dessa parte de ficha técnica. Vou deixar os links aqui embaixo também e no final do vídeo, dos vídeos também. Tô falando muita coisa, né? Mas tem muita coisa para você prestar atenção nesse vídeo aqui, filho. É importante ter cautela e atenção, certo? Então os links aqui dos testes rides que eu já fiz, da CBR1000RRSP, que eu fiz nas Full Power, aqui. Da Isage do meu irmão, o Gão, aqui também é recente. A 10 eu nunca tinha andado, o modelo SE. A BMW andei encapuava, não era versão M, mas mandei encapuava, vou deixar aqui embaixo também. E a Panigale SV4, minha Nossa Senhora, não tem, então vai ficar. Mas o que que eu quero passar para vocês nesse vídeo? O feeling. Eu acho que o mais legal é o que você vai esperar dessa moto. Então você não fez o test ride. Você tá na dúvida, tá não sei o quê. E o que que ela passa para você? O que que você vai encontrar ali? E é isso que eu vou falar para vocês. Primeira coisa é que as motos todas estavam com as calibragens originais, de fábrica. Aquele luxo. 36-42. Os pneus como vem. Então algumas já tinham sido usadas, lá, tava com o pneu um pouco mais derretido que o outro, tal, não sei o que, e você não pode mexer em nada de setup, nada, nada, nada. A moto tem que ser como que é. E aí você vai para a pista, você tem quatro voltas e se descobre ali o que que você sentiu e tal. Claro que eu, para fazer o teste das Speed, que eu sei que vocês gostam, eu peguei outras motos antes para gravar o circuito, que o Pan-Americano é irado, um autódromo luxo, desafiador, plano, legal. Depois eu até posso fazer um outro vídeo se vocês quiserem comentando sobre o circuito. Vamos lá. Bom, primeira coisa que eu vou começar com a CBR. Você vê que a CBR é uma moto muito fácil de pilotar, né? Ela é agradável,
A ergonomia dela é fantástica, você encaixa muito bem, o posicionamento funciona. Por exemplo, se eu ficar me ajeitando, mesmo em frenagens, pêndulo, tal, não sei o quê, o meu corpo não fica deslocando lá toda hora. É bem encaixadinho, sabe? O conjunto é bom, inclina com suavidade. Onde eu olho, ela vai, eu coloco ela onde eu quiser. É uma moto leve, ela é muito equilibrada, ela não tem muitas torções. A eletrônica dela funciona muito bem também. O kickshifter dela é fantástico. Eu usei tanto o downshift quanto o up. Por exemplo, a redução de primeira, eu estava usando o downshift sem a embreagem para ver a eficiência. E é legal que, do jeito que eu encosto a bota, não preciso fazer mais força, menos força. É preciso. O corte ele é igual no kickshifter nas rotações. Claro que falta um aerokeep. Poderia desligar o ABS total. Mas a eletrônica dela é bem completa, não atrapalha, não é muito intrusa, não mata tanto a moto assim. Então é uma moto muito agradável. O design dela eu gosto bastante. Você vai encontrar uma amiga sua, sabe? Então é aquela parceira que não é estranha, que você vai conseguir explorar bem. E aliás, eu acho que é a mil mais fácil nessa transição que você vai, para se adaptar também, tá? Então a CBR aí tá de parabéns, uma moto bem fantástica. Tudo bem, o motor é mais fraco em relação a todas as outras, ele é mais fraco, mas o conjunto não cansa. Então, por exemplo, eu consigo dar mais voltas com a CBR que com as outras, e eu tenho mais condicionamento para ela. É uma moto que ela favorece também a pilotagem sem ser cansativa. Bom, a próxima moto é a S-Red. Diferente da do Ugão, que essa é a versão R, essa aqui tem o controle de largada, a suspensão é diferente, um pouco mais refinada. O painel dela tem a opção de ser preto e branco. Tem o kickshifter já original. E essa estava com um pneu um pouco mais gasto. Eu não consegui aproveitar ela tão bem, mas eu tenho a lembrança de como ela é, e também na pista eu não consegui achar uma volta, porque assim, o que que acontece? Eu faço a primeira volta para dar, tá sem cobertura de pneu, então a gente dá aquela aquecidinha, né? Aí abre a segunda, da terceira, a terceira você vem e a quarta você fecha. E aí eu não consegui achar uma volta tão limpa assim, mas o que eu posso falar para vocês da S-Red é o seguinte: o câmbio dela tá muito bem escalonado. É uma moto que mudou completamente em relação à S-Red antiga. Se você teve qualquer experiência com a S-Red antiga, não tem nada a ver mais. Ela tá muito mais para uma CBR. Aliás, a ciclística dela tá tão boa quanto. Claro que a CBR, na minha opinião, tem um pouco mais de vantagem, mas o motor da S-Red é mais forte.
A eletrônica dela funciona bem. O problema que eu achei foi o kickshifter. O kickshifter da S-Head eu não gostei tanto. Ele não é tão preciso assim. E em alguns momentos eu tenho que forçar mais o pé. A inclinação da moto é fantástica. Ela me lembra muito a 675, a forma que ela vem. Sabe? É leve. O chassi funciona muito bem. Então é uma moto que está muito boa. Bem diferente. O preço dela também é bem interessante porque ela oferece. Mas mesmo assim o freio ainda falha um pouco. Não é que você vai... Veja, uma pilotagem mais agressiva, você vai ter que colocar a bomba, entendeu? O freio dela numa pegada mais tranquilinha, vai bem. Um track dayzinho, 10 voltas, não sei o que, parou, descansou e tal, funciona. Agora, se você vem numa pilotagem mais agressiva, baixando o tempo, tá mais agressivo, o freio dela ainda tem esse ponto fraco aí. Mas toda a mudança estrutural da moto, desde motor, visual... eletrônica, tudo isso compensa se você só trocar essa bomba e já era. Não tem AeroKeep, tá? E o ABS também você não consegue desligar. Próxima moto a gente vai falar da ZX10 SE, que vem com roda Marquezine e bomba Brembo. E o que eu posso falar para você é que das japas, inclusive eu vou até colocar a BM nessa roda aqui, eu senti um motor mais arisco, mais aceso. O motor da 10 é um motor que entrega de uma forma muito rápida, de uma forma muito precisa. E o trabalho de quadro dela, ela tem um entre-eixo maior, ela faz com que na reta também seja mais estável a moto. Então é bem interessante a 10, ela funciona tanto que você vê que ela vem com um projeto parecido, desde a 2011, né? Isso é igual a CBR, por exemplo. Então o projeto dela é bem parecido, porque quando é uma coisa boa, você faz mudanças pequenas. Assim como a 636, por exemplo. Um ângulo de caster ali, traz o bloco do motor um pouquinho mais para trás ali, você resolve alguma coisa e a moto fica fantástica. Então a 10 ela tem essa questão do motor ser forte. Ela tem uma inclinação incrível e... O questão para mim foi o posicionamento do piloto, por exemplo, a pedaleira ela é mais recuada e você tem um pouco de dificuldade de ir para trás. Eu já sou um cara que anda mais socado, eu fiquei mais socado ainda. Só que mesmo assim, ela me permite estar nesse posicionamento e fazer uma inclinação fantástica, porque a pedaleira ela é alta, então é só você acreditar no conjunto que ele faz perfeito e gradua bem também. Só que ela tem uma questão que é o seguinte,
ela vem muito fácil até um determinado ponto. Daqui para cá você tem que trabalhar com o joelho e trazê-la, porque como ela tem muita força e um entrecho mais longo, ela acaba querendo ficar ali. Então você tem que vir com ela, você tem que acompanhar mais ela e ela fica. Então isso é uma coisa que dá um pouco de dificuldade e talvez num decorrer vai te dar um pouco mais de cansaço, porque você tem que trabalhar bem o joelho de fora trazendo a moto, tá? Nesse sentido aí foi uma coisa que eu senti da 10. Outra coisa é que quem calça grande aí 43, 44 para cima vai se dar bem, porque eu calço 41 e eu tive dificuldade de ir pro kickshifter, porque como eu tô muito recuado com a pedaleira, então às vezes eu batia bem, não batia bem e tal, não sei o quê, mas o kickshifter funciona muito bem, tanto up quanto down. Eu na redução também de primeiro eu tava usando sem utilizar a embreagem e vai luxo total. O flexível é de borracha também, não desliga o ABS. E o amortecedor eletrônico dela é muito legal, funciona muito bem, se ajusta rápido, tem eficácia. Mas assim, ela é uma moto que se você anda na CBR, anda na SRED, você vai ter mais trabalhinho, tá? Mas ela funciona muito bem e quando tá no grifo, ela tem uma boa estabilidade. Próxima moto, vamos falar da S1000RR, o modelo M. Acho que o cara ligou o aquecedor de manopla aqui, velho. Ó, tá ligado, velho. Como é que eu desligo? Ah, desliguei, desliguei. Sério, tava ligado aqui. E infelizmente você vê, né? É curto porque eu não tive tempo de andar nessa moto, ela estava muito querida ali e eu não consegui fazer nem sequer uma volta. A sorte que o filho que andou já estava com o pneu quente e eu consegui fazer uma meia volta com ela. Mas o que eu posso te falar? Que eu já andei no modelo que não era o M e a moto ela é muito eficiente. É impressionante o quanto a BMW conseguiu mudar a ciclística dela. Ela não é mais cabeçuda quanto a 2018. Ela é uma moto que está fácil. Ela lembra uma japa. Ela conseguiu trazer isso, a lembrança das japas. Ela se encaixa ali entre a CBR e a SRED. Ela tem uma potência muito afinada, muito boa. Entrega um fôlego irado lá em alto giro. Não assusta em baixa tanto. A eletrônica é muito apurada, com muita eficiência. E ela não é tão invasiva a ponto de
apagar tanto a moto ou tirar ela da trajetória. Então, a BMW é uma moto que está muito acertada, muito boa, fácil de conduzir, leve, é a mais leve de todas. Então, isso também conta bastante. Só que aí tem uma questão que eu tenho medo de BMW, porque a durabilidade não é igual das Japa, as peças são caras, na minha opinião. Então, tudo que é luxo, eu tenho medo dessa segunda parte, tá? A bomba dela deu uma mudada, é Nissin, não fatigou, funciona muito bem, e Capova também funcionou bem. A suspensão é Marzoc, você no bloco não é mais Brembo, é BMW, mas isso não alterou o luxo e a boa pilotagem que ela entrega para você. Outro ponto positivo dela é o posicionamento. Você fica confortável em cima da moto. E a BMW ela é interessante que ela tá na lembrança, por exemplo, a CBR, se você for muito gordinho, você vai sofrer com o tanque. A S-Head você já encaixa melhor. A S-Head, inclusive, você anda menos com o tronco. Na 10 você vai sofrer mais se você for gordo também, tá? A BMW, ela consegue ser uma CBR que se eu sou magro eu entro e se você é gordo também você entra. Então isso tá bem interessante da BMW também, tá? Então é uma moto que ela já é fantástica, tá mais fantástica, mas aí tem essa questão da durabilidade que eu tenho meu medo, porque como ela já vem muito uau, pra ela também fazer é um dois, né? É isso aí. Próxima moto.
Ducati Panigale V4S, filhos. Bom, aí você tem um luxo do luxo, né? É uma MotoGP para você. Desde o detalhe das asas, a eletrônica tem um monte de configuração, controle de largada, você tira o ABS da roda traseira. A BMW também é muito apurada, mas a Ducati conseguiu estar mais apurada ainda na eletrônica. A moto, ela tem um ronco que instiga. Você encaixa na moto diferente, mas assim, ela tem o maior entre-eixo de todas elas. Mas parece pequena, só que ela fica gordinha. Então, ela é uma mistura muito interessante. A hora que você senta nela, só que ela é muito leve e confortável. E uma das coisas que eu vi é o fôlego no motor. Eu acho que é o câmbio que você tem o melhor trabalho dele em relação a subida de giro e elasticidade de marcha. Então, ela foi uma das motos que eu pouco cambiei, por exemplo. Ela tá muito acertada e a primeira e segunda são marchas que são muito utilizáveis nessa moto e ela não assusta quando você coloca, mas ela tem uma saída fantástica, um contorno muito bom de curva. Ela é muito alinhada. É uma moto que, diferente total do que eu pilotei da 1299, na época que eu fiz o Acelerados lá. Então, é uma moto que está numa condução diferente. Ela não é uma japa, não é uma japa, mas tem um comportamento que é tão luxo quanto, e as transições dessa moto é uma coisa que é muito interessante, porque ela é do jeito que você vem também olhando, ela já tá lá com você, ela não tem o delay do, sabe, eu olhei, ela foi, ela tá olhando junto comigo. Foi igual quando eu fiz um post lá do Insta falando da 636, que na 12 eu olhava, aí ela vinha. Na 636 eu já tô olhando, ela tá olhando junto. A Panigale é igual, ela já tá olhando junto. Então ela vem com muita facilidade. A inclinação dela é muito rápida também. O passo de curva dela é muito bom. E assim, agora, é outra moto que eu tenho medo da questão de durabilidade também. E medo de peça. Peça deve ser uma coisa tanto tempo para chegar quanto se você for ao solo. Então isso eu tô falando por mim. Então assim, a Panigale é uma moto que ela é, eu vou colocar como exótica. É uma moto que eu me impressionei quando eu pilotei. É uma moto que ela traz o espírito de competição com você. É uma moto de Corsa mesmo. Só que assim, quando eu comparo ela, claro, tem um motor, o cartão, não sei o quê. Mas quando eu não comprar ela com uma CBR, por exemplo, a minha adaptação na CBR, ela é muito mais rápida do que na Panigale. A minha adaptação na S-Red é muito mais rápida que na Panigale. Aí, por exemplo, dessas outras que vem, a Panigale, ela vem junto com a BMW e a 10. Se você sabe usar e está acostumado já com a 6, aí você também se adapta mais rápido. Então, cada moto tem uma característica, mas de todas elas, a CBR é uma moto que ainda, na adaptação total do piloto, ela encaixa melhor, tá? Então, assim, eu fiz agora a pontuação. Eu não tive volta rápida com elas, infelizmente, porque uma hora eu tinha a opção de fazer a chicane, outra hora eu tinha que não podia não fazer. A Honda, por exemplo, eu andei na quinta, a Suzuki eu andei na quinta, tava a pista gelada. A 10, a BM e a Panigale eu andei na sexta, que a pista já tava quentinha. A BM, por exemplo, eu não fechei uma volta. Então, volta rápida eu não pude fazer. Mas o que eu tô falando para vocês é o que realmente eu senti da moto e acredito que você vai sentir também. Eu espero que tenha ajudado aí. E lembrando que dessas cinco motos, todas são fantásticas e todas, se eu fizer o Durval Karek Style, os quitutes que eu tenho que fazer, é possível se dar muito bem com todas elas, beleza, filhos? É isso aí, tamo together total. E se ajudou, au au! Aguardo o próximo vídeo. É nozes. Luxo!